Em nome da magnífica reitora da Universidade de Cabo Verde, professora doutora Judite Medina do Nascimento, declaro aberta a sessão solene de atribuição do doutoramento honoris causa ao comandante Pedro de Verona Rodrigues Pires. Irá usar a palavra a magnífica reitora. Boa tarde a todos e todas. Permitam-me, caros senhores e senhoras, começar por cumprimentar o laureado, Sua Excelência, o Comandante Pedro Verona Pires. Gostaria de cumprimentar muito calorosamente os nossos convidados, representantes das instituições de ensino superior de Cabo Verde e do estrangeiro, começando pelos meus colegas, magníficos reitores das universidades do Porto, da Universidade Jean Piaget, da Universidade Única de Cabo Verde, da MEIA, excelentíssimos senhores e senhoras vice-reitores e representantes das universidades de Coimbra, Nova de Lisboa e Évora de Portugal, de La Laguna e Campos do Mar de Espanha e o representante da Universidade de Cracóvia da Polónia. Gostaria também de cumprimentar a representante da Wellesley College dos Estados Unidos. Excelentíssimo Sr. Presidente do Instituto Politécnico de Leiria, Excelentíssima Senhora representante do Presidente do Instituto Politécnico de Bragança, Excelentíssima Senhora representante do ISSE, Instituto Superior de Ciências Económicas e Empresariais de Cabo Verde, Excelentíssimos Senhores embaixadores de Portugal, dos Estados Unidos e de França, Excelentíssimo Senhor PCA da CV Telecom, digníssimos membros da equipa reitoral e administrador-geral da Universidade de Cabo Verde, Excelentíssima Deputada, Excelentíssimos Deputados da Nação, Excelentíssimos e presidentes e restantes membros dos conselhos diretivos das unidades orgânicas da Universidade de Cabo Verde. Excelentíssimos senhores diretores de serviço e gabinetes da Universidade de Cabo Verde, excelentíssimos senhores diretores e diretoras dos centros de investigação, cátedras e núcleos, caríssimos diretores e diretoras dos institutos de língua, literatura e cultura da Universidade de Cabo Verde e senhores e senhoras leitoras das línguas portuguesa e brasileira, ilustres membros do Conselho da Universidade de Cabo Verde, digníssimos docentes, caríssimos funcionários da Universidade de Cabo Verde, caríssimos, digníssimos familiares, amigos e companheiros de Sua Excelência, o Comandante Pedro Pires, caros senhores, caras senhoras. Eu gostaria de agradecer, começar por agradecer à Senhora Presidente da Biblioteca Nacional. Normalmente finaliza-se com os agradecimentos, mas eu gostaria de cumprimentá-la e agradecer pela cedência do espaço, bem como a Secretária-Geral da Assembleia Nacional. Caros senhores, caras senhoras, a Universidade de Cabo Verde outorga hoje o seu primeiro doutoramento honoris causa. Trata-se, sem dúvida, de uma marca indelével da história desta jovem Universidade Pública de Cabo Verde. Com a vossa presença e aceitação do nosso convite, honram a UNICV e testemunham um momento marcante da sua história. Os nossos agradecimentos por partilharem connosco este momento especial em nome de toda a Academia. A outorga do grau de doutor honoris causa ao comandante Pedro Verona Pires representa o reconhecimento desta individualidade ilustre e distinta que se destacou na política internacional como um visionário, um dirigente político que soube liderar com dignidade, diplomacia, serenidade, ousadia e firmeza, transmitindo permanentemente valores adstritos à paz, à liderança, à boa governação e à sustentabilidade. O comandante Pedro Pires distingue-se pela sua postura perante a vida, pela sabedoria e ponderação com que liderou grandes desafios do desenvolvimento do país, apostando em setores-chave como a educação, contribuindo com a sua visão
para o crescimento e desenvolvimento deste setor, semeando os alicerces do ensino superior com a criação do primeiro curso de formação de professores para o ensino secundário de Cabo Verde em 1979. Ainda sob sua liderança como primeiro-ministro, foram criados institutos superiores que formaram altos quadros da nossa função pública e do setor marítimo e que a UNICEV teve a honra de herdar em 2006. O comandante Pedro Pires é uma personalidade reconhecida internacionalmente pelo papel que tem desempenhado como mediador de conflitos, promotor do diálogo e da boa governação, tendo sido agraciado com vários prémios, condecorações e homenagens e 3 doutoramentos honoris causa. Seremos a 4ª universidade a atribuir-lhe o grau, a seguir as Universidades Federal do Ceará, Técnica de Lisboa e Lusófona de Humanidades e Tecnologias. Caberá ao padrinho o elogio ao laureado, pelo que não me alongarei mais sobre o perfil do comandante. A Universidade de Cabo Verde também se sente hoje agraciada por poder contar, a partir de hoje, nos seus registros académicos, com o nome de uma personalidade de tal distinção e idoneidade. Cumprimos assim um dos nossos desafios enquanto universidade pública, iniciando um vasto programa de reconhecimento da nossa história e das personalidades marcantes da mesma, valorizando o percurso da nossa instituição. Nos sentimos honrados por termos neste auditório, partilhando este momento ímpar conosco, outras personalidades que igualmente marcaram a história do ensino superior de Cabo Verde e a história de Cabo Verde. Muito obrigada por estarem cá e por partilharem connosco este momento importante. Pelo contributo dado ao país, mas sobretudo por ter plantado as sementes para o desenvolvimento do ensino superior em Cabo Verde, prestamos hoje, publicamente e perante esta ilustre Assembleia, com muito orgulho e com muita honra, a homenagem ao comandante Pedro Verona Pires. Antes de concluir, os meus agradecimentos a todos os que tornaram possível este evento. Eu termino citando Émile Durkheim com uma célebre frase que ilustra perfeitamente o momento que estamos a viver e que dispensa qualquer comentário. A sociedade, passo a citar, a sociedade e cada meio social, particular, determinam o ideal que a educação realiza. Bem-haja, Sr. Comandante, bem-hajam todos e todas presentes nesta cerimónia. Muito obrigada pela vossa presença e que tenham um excelente dia. Muito obrigada. Segue-se a apresentação do padrinho pelo professor Dr. António Lopo de Pina. Magnífica reitora da Universidade de Cabo Verde, professora doutora Judite Medina do Nascimento, excelentíssimo senhor presidente Pedro de Verona Rodrigues Pires, excelentíssimo senhor professor doutor Manuel Veiga, magníficos reitores, vice-reitores e pró-reitores de universidades nacionais e estrangeiras, excelentíssimos senhores membros do corpo diplomático,
excelentíssimos senhores membros da Academia, docentes, investigadores, funcionários e estudantes, distintas autoridades nacionais e estrangeiras. Caros convidados, gostaria de começar por agradecer à magnífica reitora pelo privilégio de me associar a esta iniciativa pioneira da Universidade de Cabo Verde na atribuição do doutoramento honoris causa ao excelentíssimo ex-presidente da República de Cabo Verde, comendante Pedro de Verona Rodrigues Pires. Esta é, sem dúvida, o iniciar de uma nova fase na nossa universidade, que assim passa a realizar esta importante valência da atribuição deste grau académico e honorífico. Tanto o doutorando como o padrinho comungam de um mesmo ideal: concretizar o sonho de Amílcar Cabral, de ver esta nossa terra transformada numa pátria do saber e do conhecimento. A incumbência de fazer aqui a apresentação do padrinho deste doutoramento constitui, assim, um privilégio que muito me honra na minha qualidade de vice-reitor da Universidade de Cabo Verde. Que palavras poderei usar para caracterizar o perfil deste padrinho, que é o professor Manuel Veiga? Acredito que o Dr. Manuel Veiga tem-se sobretudo distinguido na nossa sociedade pela postura de dignidade e exemplaridade que tem mantido ao longo de sua vida como cidadão. Como académico, o professor Dr. Manuel Veiga tem contribuído decisivamente para o enriquecimento científico de Cabo Verde e, particularmente, da Universidade de Cabo Verde, através de seus ensinamentos e de um vasto leque de obras científicas já publicadas. Na verdade, o padrinho tem desenvolvido uma notável atividade em prol da cultura e da língua cabo-verdiana. Como iremos ver de seguida, o extenso currículo de que o professor é detentor já por si lhe granjearia o direito de ser padrinho de uma personalidade tão notável e relevante na nossa sociedade. Se não, vejamos. O professor Dr. Manuel Veiga é doutor em Linguística Geral Aplicada na Universidade Francesa de Aix-en-Provence, com uma tese de análise descritiva e contrastiva sobre o crioulo de Cabo Verde. Foi, sucessivamente, Diretor-Geral da Cultura, Diretor-Geral do Património Cultural, Presidente do Instituto Nacional da Cultura. Foi responsável do Departamento de Linguística durante vários anos e Presidente do Grupo de Padronização da Língua Cabo-Verdiana, grupo este proponente do ALUPEC. Foi deputado à Assembleia Nacional na 6ª e 7ª legislaturas. Foi presidente da Comissão Especializada de Educação, Ciência e Cultura durante a 6ª legislatura. Foi vice-presidente do Fórum Africano Parlamentares para a Educação. Foi membro do Biro do Parlamento da CDAO. Foi vice-presidente do Comitê Internacional de Estudos Crioulos. É membro fundador das seguintes instituições: Associação de Escritores Cabo-Verdianos, Cátedra Amílcar Cabral, Cátedra Baltazar Lopes, Academia de Ciências e Humanidades, Academia Cabo-Verdiana de Letras. Foi coordenador do primeiro mestrado de Criolística e Língua Cabo-Verdiana na Universidade de Cabo Verde. Ex-diretor da Cátedra Amílcar Cabral, vice-presidente da Mesa da Assembleia Geral da Academia Cabo-Verdiana de Letras, ex-diretor da Revista Desafios, órgão de difusão científica da Cátedra Amílcar Cabral. Publicou dezenas de ensaios e de artigos na área da linguística e da cultura em revistas nacionais e estrangeiras.
Foi conferencista em vários colóquios nacionais e internacionais nas áreas da linguística e da literatura. Entre as obras publicadas, destacamos os romances Olho d'Água, em crioulo, e Diário das Ilhas, em português. Escreveu ainda Descrição Estrutural de Língua Cabo-Verdiano, A Sementeira, Introdução à Gramática do Crioulo, Le Criol du Cabo Verde, Etude Gramatical Descritivo e Contrastivo. O Cabo-Verdiano em 45 lições. A Construção do Bilinguismo, Dicionário Cabo-Verdiano-Português. Coordenou ainda a edição da obra Cabo Verde, Insularidade e Literatura. Obra esta traduzida para o francês e publicada em França. A Palavra e o Verbo, recentemente lançado, é o seu 10º livro. Exerceu funções de Ministro da Cultura de 2004 a 2010. É cidadão honorário da cidade da Ribeira Grande de Santiago pelo contributo dado no reconhecimento da Cidade Velha como Património da Humanidade. Foi distinguido em 2009 pelo canal de televisão Tiver como uma das figuras de sucesso no plano cultural. Recebeu por 3 vezes o prémio Língua Cabo-Verdiana da Associação de Escritores Cabo-Verdianos. É galardoado em 2000 em Maputo, Moçambique, com o 1º lugar do prémio do Fundo Bibliográfico da Língua Portuguesa. Foi condecorado em julho de 2000 com a Medalha de Mérito pelo ex-presidente da República, Dr. António Mascarenhas Monteiro. Foi distinguido em 2009 com a Medalha do Vulcão pelo então presidente da República, comandante Pedro Pires. Foi ainda distinguido em 2014 pelo então primeiro-ministro de Cabo Verde, Dr. José Maria Neves, com a Medalha de Serviços Distintos pelo contributo dado ao dossiê de candidatura que conduziu a Cidade Velha a Património da Humanidade. É professor jubilado da Universidade de Cabo Verde desde outubro de 2014. Excelentíssimos senhores, é este o académico, o homem de letras e de cultura que a Universidade de Cabo Verde escolheu para padrinho do doutorando Pedro de Verona Rodrigues Pires e que, como tal, vai apresentar as razões que fundamentam a justeza e a pertinência do título atribuído. Muito obrigado. A sessão irá prosseguir com o elogio do doutorando, comandante Pedro de Verona Rodrigues Pires, pronunciado pelo padrinho, professor doutor Manuel Monteiro da Veiga. Magnífica reitora, ilustre homenageado comandante Pedro Pires, senhores e senhoras membros da equipa reitoral da Universidade de Cabo Verde, senhoras e senhores representantes de outras universidades e estabelecimentos de ensino, tanto nacionais como estrangeiros aqui presentes, comunidade académica na Universidade de Cabo Verde, direções, coordenações, professores, trabalhadores e estudantes, combatentes da liberdade da pátria, representantes dos partidos políticos aqui presentes, que estou a ver, alguns pelo menos, minhas senhoras, meus senhores. A Universidade de Cabo Verde celebra, a 21 de novembro, o seu 10º aniversário. Toda a academia encontra-se em festa e muito orgulhosa do caminho percorrido. Foram visionários os que em 2006
a partir do legado do Instituto Superior de Educação, lançaram os fundamentos da instituição que hoje é aniversariante. Foram ousados os que colocaram as primeiras pedras na edificação deste areópago do conhecimento, a comissão instaladora, as direções subsequentes, os serviços académicos e administrativos, as diversas coordenações, o corpo docente, a comunidade estudantil. Volvido já 10 anos, hoje a UNICV é uma instituição credível e ousada, afigurando-se como um estabelecimento do ensino superior em Cabo Verde, com maior oferta formativa, com maior número de alunos e melhores condições em termos de propina, do número e da qualidade dos docentes também. Recentemente, no número 478 do jornal A Nação, uma voz autorizada chegou mesmo a declarar que a UNICV é reconhecidamente a melhor universidade de Cabo Verde e é também a universidade que tem melhores condições para acolher uma boa parte dos estudantes que têm expectativas para fazer cursos superiores no país. Fim da citação. Qualquer que seja a top position da UNICV, uma coisa é certa. Nestes 10 anos de percurso, ela conta com uma folha de serviço que orgulha o coletivo dos seus docentes e discentes, que orgulha os cabo-verdianos. Parabéns para a UNICV, parabéns para a equipa reitoral, para o Conselho da Universidade, para as faculdades e coordenações existentes, para os conselhos científicos, para os serviços académicos e pedagógicos, para o corpo docente, para o coletivo de estudantes e para toda a administração. É no âmbito da celebração desses 10 fecundos anos de percurso que, por aprovação dos conselhos científicos da UNICV, o Conselho da Universidade decidiu homologar a atribuição do título de honoris causa a um ilustre filho da nossa terra. Trata-se do comandante da Liberdade da Pátria e ex-presidente da República, o comandante Pedro de Verona Rodrigues Pires. Coube-me a mim, na qualidade de professor jubilado da UNICV, que exerceu as funções de coordenador do primeiro mestrado de Criolística e Língua Cabo-Verdiana, e ainda as de ex-diretor da Cátedra Mica Cabral, apresentar a justeza, a pertinência e a oportunidade da atribuição do título de doutor honoris causa a este ilustre compatriota, o homem que participou ativamente na luta de libertação nacional e que pertenceu a uma geração sonhadora, generosa, corajosa, na afirmação do professor Luís Fontoura. O compatriota que chefiou a delegação do PAIGC nas difíceis e complicadas negociações para a independência. O primeiro ministro de Cabo Verde independente. O terceiro presidente da República, o líder visionário e humanista, galardoado com o prémio Moi Ibrahim 2011. A UNICV, ao atribuir o mais alto título académico, acaba por realizar um ato de justiça e de reconhecimento a um dos mais ilustres filhos da nossa terra. Com essa atribuição, ela própria fica mais prestigiada e melhor cotada, tanto no país como no exterior. A minha fundamentação, quanto à pertinência e ao mérito do título atribuído, vai cingir-se a três aspectos que considero importantes e, por isso, determinantes também. 1. Pedro Pires, patriota e humanista. É o primeiro ponto. 2º ponto. Pedro Pires, líder e visionário. Vou falar de tudo isso. Terceiro ponto, Pedro Pires, um homem de palavra, comprometido com o seu povo. Comecemos com o primeiro ponto, Pedro Pires, patriota e humanista. Ser patriota e humanista são epítetos que ficam bem a qualquer cidadão. Porém,
quando para tal aceitamos, com determinação, em defesa do nosso povo, assumir os riscos que podem custar a própria vida, deixamos de ser apenas um cidadão comum para vestirmos as vestes de um herói nacional. Foi o que aconteceu com Pedro Pires. Com efeito, tendo nascido na Ilha do Fogo, presenciou com indignação o embarque de contratados para as roças de São Tomé e, em 1942-43, com 8 anos de idade, assistiu com o coração partido aos horrores da fome que drasticamente tinha assolado Cabo Verde. Datam desta época tristes cenas, como por exemplo aquela em que o nosso homenageado, ainda criança, chegou a ver, cito, um pai que tinha sido obrigado a trocar cada telha da sua casa por uma bolacha, no esforço de salvar os filhos de morrer de fome. Fim da citação. Esta situação leva qualquer ser sensível a manifestar a sua revolta. Porém, quando essa revolta assume os riscos que podem custar a própria vida, estamos diante não apenas de um ser sensível, mas de um espírito superior profundamente engajado com o seu povo e com a sua terra. Aliás, o próprio Pedro Pires, que no documento Pequena Narrativa da Libertação afirma, cito, aderiu ao projeto político do PICV com muita paixão e com o sentido estratégico do futuro. Foi um compromisso patriótico e ético assumido com Cabo Verde, com os meus camaradas de luta e com os outros povos oprimidos da África. Estava certo da validade da minha opção e da possibilidade do seu triunfo. Investi o melhor de mim mesmo para o desenvolvimento e o triunfo dessa causa, procurando servi-la com abnegação, lealdade e sinceridade. Fim de citação. O projeto político maior do PICV consistia na libertação dos povos da Guiné e Cabo Verde da opressão colonial fascista e na instituição e na restituição da sua dignidade. Tendo falhado todas as tentativas de diálogo aberto e construtivo aos homens do PICV, de que Pires fazia parte, apenas restou o caminho da luta. Não apenas a luta diplomática, mas também a luta armada. No documento Nota Biográfica, constata-se que em 1961, encontrando-se a prestar serviço militar em Portugal, foge clandestinamente para se juntar ao PAIGC em Conakry. Entre 1962 e 65, empreende em França e depois no Senegal a mobilização de imigrantes cabo-verdianos para a luta. De 1968 a 1974, exerce altas responsabilidades no campo político e militar, na qualidade de membro do Comitê Executivo da Luta e do Conselho da Guerra e ainda como comandante da região militar. Face à investida das lutas armadas e diplomáticas levadas a cabo pelo PAIGC, mas também pelos outros movimentos de libertação nas outras antigas colónias portuguesas, o regime colonial fascista de Portugal estava condenado ao fracasso. Aliás, já em fevereiro de 1974, o general António de Espínola, que comandava as tropas portuguesas na Guiné-Bissau, chegou a declarar no seu livro Portugal e o Futuro. Cito, não é pela força, nem pela proclamação unilateral de uma verdade, que conseguiremos conservar portugueses os nossos territórios ultramarinos. Por essa via, apenas caminharemos para a desintegração do todo nacional, pela amputação violenta e sucessiva das suas parcelas, já que nação e pátria, muito mais do que criação de um estatuto legal, são sentimento e vivência no subconsciente de cada homem. Fim da citação. O 25 de abril de 1974, com a Revolução dos Cravos em Portugal, veio dar razão à luta do PAIGC e à magnanimidade do projeto no qual Pedro Pires e os seus companheiros de luta estavam envolvidos. A Guiné-Bissau e Cabo Verde alcançaram a sua independência, respectivamente, a 24 de setembro de 1973 e 5 de julho de 1975.
Pedro Pires não só lutou para a proclamação dessa hora grande, mas foi quem liderou o grupo de negociações com a antiga potência colonial. Somente um patriota e um grande humanista seria capaz de lutar para a dignidade e libertação do seu povo, custe o que custar, mesmo que esse custo viesse a ser o sacrifício supremo da própria vida. Hoje somos independentes. Vivemos numa democracia em construção, com o nosso parlamento, o nosso governo, o nosso sistema judicial, o nosso sistema de ensino e de saúde, o nosso hino, a nossa bandeira. Não fosse o projeto de luta no qual Pedro Pires e outros estiveram envolvidos, não fossem o patriotismo e o humanismo dele e de outros compatriotas, dificilmente a liberdade e a democracia fariam hoje parte do nosso cotidiano. Então, a nossa dívida para com os caboqueiros da nossa independência, onde Pedro Pires está incluído, é grande. Daí que o título de honoris causa a Pires atribuído pela UNICEF não só é justo, como é também merecido. Esse merecimento advém de outros fatores. Pedro Pires, para além de patriota e humanista, foi e é para o nosso povo um líder e visionário. É o segundo ponto da minha intervenção. Um líder é aquele que, coordenando uma equipa, é capaz de mobilizar vontades à volta de projetos de índole diversa, levando os colaboradores com empatia e espírito de generosidade a assumi-los, a defendê-los e a valorizá-los, assegurando deste modo tanto a eficiência como a eficácia da operação. Este mesmo líder será um visionário quando for capaz de viver o presente, antecipando o futuro e antevendo os resultados da sementeira feita no presente. E a faculdade de antever as coisas pode condicionar a sementeira, como esta pode influenciar a qualidade e a natureza do futuro em perspectiva. Ora, não tenho a menor dúvida. Pedro Pires tem sido um líder e um visionário. Vou propor-vos três dentre os momentos que considero mais significativos da sua liderança visionária. Um, chefiando logo após o 25 de abril de 1974, a delegação que negociou a independência da Guiné e Cabo Verde, tanto em Londres como em Argel e em Lisboa. Dois, na qualidade de primeiro-ministro de Cabo Verde independente, de 75 a 91. Três, fundando em 2013 o Instituto Pedro Pires, uma instituição voltada para a incubação da liderança no seio da juventude, empoderando-a para a consolidação do processo de desenvolvimento de Cabo Verde e da África. Segundo uma nota de imprensa de 2013, cito, o Instituto Pedro Pires pretende desenvolver atividades que promovam e implementem ações de caráter científico, técnico, educativo e sociocultural em diversos domínios. Por isso, vai formar e capacitar jovens líderes que fomentem uma liderança transformadora e o desenvolvimento da participação cidadã, cooperativa e emancipadora. Fim da citação. Vejamos cada um destes três momentos de liderança visionária acima referidos. Três momentos. Um, chefiando, como disse, a delegação que negociou a independência. Com uma trajetória que inclui a participação na luta clandestina para a libertação do nosso povo, a mobilização dos imigrantes para a luta no Senegal e em França, a guerrilha nas matas da Guiné, a coordenação do núcleo de militares para a formação em Cuba e depois, na então, URSS, para o início da luta armada em Cabo Verde, Pedro Pires granjeou respeito e reconhecimento nas hostes do então PAIGC. Indigitado chefe de delegação para a negociação para a independência, Pedro Pires sabia o quão difícil e complicada era essa missão. Foram a sua habilidade diplomática, as suas qualidades de liderança e a sua capacidade de visionário
que possibilitaram a tão bem-sucedida negociação, tendo convencido os seus interlocutores. Aliás, o artigo 6º do acordo diz que, cito, o governo português reafirma o direito do povo de Cabo Verde à autodeterminação e independência. E o artigo 7º do mesmo acordo reafirma que, cito, o governo português e o PAIGC consideram que o acesso à independência no quadro geral da descolonização dos territórios africanos sob dominação portuguesa constitui fator necessário para a paz duradoura e uma cooperação sincera. Fim da citação. Se hoje, mais de 4 décadas volvidas, vimos celebrando o 5 de julho, é, em grande medida, devido ao sucesso da liderança de Pedro Pires nas negociações havidas. Ora, esta mesma liderança teve continuidade na qualidade de primeiro-ministro de Cabo Verde. Trata-se, é o segundo ponto, trata-se de um novo contexto em que o exercício da liderança implicava grandes desafios. Cabo Verde carecia tanto de recursos materiais e económicos, como da própria mão de obra qualificada, numa situação em que mais de 60% da população era analfabeta. Se a organização e a implantação do Estado de Direito eram uma preocupação, a formação, a saúde e a luta contra a fome, numa terra de escassez de água, de chuva e de recursos nacionais, naturais, eram a prioridade das prioridades. É assim que, cito, durante 3 mandatos sucessivos, os governos chefiados por Pedro Pires levaram a cabo uma política ponderada e pragmática, visando a edificação de um Estado organizado, eficaz e credível. Foram concebidos e realizados planos de emergência, impulsionaram-se programas de reforma em diversos domínios da vida nacional. Em seguida, adotaram-se medidas de liberalização da economia cabo-verdiana, incentivando o investimento da poupança nacional e atraindo os investimentos externos. Fim da citação. Apraz registar que de 1976 a 1988, o PIB per capita passou de 260 dólares para 818 dólares. Imaginem. Atualmente, este mesmo PIB per capita ascendeu a 4.400 dólares, segundo os dados do Banco Mundial de 2013. Os ganhos nos domínios da educação, da formação, da alfabetização e do desenvolvimento económico e social são de tal ordem que Cabo Verde é apontado como exemplo em África, apesar do sonho cabo-verdiano continuar a aspirar por dias sempre melhores, com certeza. Somos um povo que sonha. Foi o realismo, a pragmática e a liderança visionária de Pedro Pires que conseguiram aquilo que para muitos era uma espécie de fantasia. Com efeito, cito, havia camaradas que tinham posição muito revolucionárias. Queriam que o PAIGC se declarasse um partido marxista-leninista. Pedro Pires moderava-os. A única revolução que podemos fazer é promover o desenvolvimento de Cabo Verde, meus senhores. Fim da citação. E no cenário de dúvidas sobre a viabilidade do país, uma missão do Banco Mundial visita Cabo Verde em 1975-76 e termina o seu relatório com a fria conclusão de que Cabo Verde era um país impossível. Com a habilidade que o caracteriza, Pedro Pires convence os seus interlocutores a admitirem que o país é difícil, mas que havia possibilidade de recuperação. Isso é uma citação que eu colhi no perfil de um combatente, acho que o Germano Almeida que escreveu isso. A história acabaria por dar razão a Pedro Pires. E hoje o país é tido como um caso de sucesso, efetivamente.
podia-se referir ainda ao contributo da diplomacia cabo-verdiana na busca da paz e da estabilidade na região africana, particularmente na África Austral, na década de 1980, em que Pedro Pires foi um dos grandes impulsionadores, na convicção de que a opção por uma política de paz era melhor que servia os interesses de África e de Cabo Verde. Revisitemos um outro momento em que sobressai a liderança pragmática e visionária de Pedro Pires. É o terceiro e último ponto. Quero referir-me à criação do Instituto Pedro Pires para a Liderança. O exercício e o magistério de liderança de Pedro Pires não se esgotam nas negociações para a independência e nos 15 anos de governação como primeiro-ministro. No final dos seus dois mandatos como presidente da República, aceita, nos termos legais, que às vezes é raro em África, aceita, nos termos legais, abandonar o poder e criar o Instituto Pedro Pires com o objetivo de passar para a nova geração a experiência de liderança, não apenas no plano pessoal, mas sobretudo no plano global. É que a liderança, nas mais diversas frentes, conduz a um desenvolvimento integrado e inclusivo. Ora, o Instituto Pedro Pires, mais não é do que um espaço de incubação de novas lideranças para o desenvolvimento. Temos de admitir que foi a atitude visionária do nosso homenageado e a grande importância que atribui à formação e à gestão de uma liderança fecunda e produtiva que o levou a empreender uma tal iniciativa, sendo certo que se trata de um projeto que o desenvolvimento do Cabo Verde não pode ficar, não deve ficar indiferente. Numa recente palestra feita na UNICEF, com sabedoria que o caracteriza, Pedro Pires discorre sobre a problemática da gestão e da transição nos seguintes termos, cito, muito atual. O termo gestão abrange uma ampla lista de atividades que incidem sobretudo na procura da utilização eficiente de recursos disponíveis, humanos, tecnológicos e materiais económicos e financeiros e culturais, concernentes a uma instituição com o propósito intencional de maximizar o seu bom uso, os seus respectivos rendimentos e, logo, assegurar os resultados finais profícuos. Não basta mudar por mudar. Referindo-se à transição, Pedro Pires, na minha interpretação, deixa entender que ela surge no âmbito da competição política, não devendo confundir-se nem com a simples mudança, nem com a substituição desenfreada, sem a mínima preparação, sem o devido equacionamento. Ela deve ser um processo, com um começo e uma conclusão. Processo esse que deve maximizar e potenciar os resultados da mudança legitimamente conquistada, num quadro democrático, legal e ético, com respeito pelos direitos e garantias, tanto os das minorias como os da maioria, direitos esses constitucionalmente consagrados. No nosso entendimento, a transição só pontualmente pode interessar ao Instituto Pedro Pires. O mesmo não se pode dizer da gestão para o desenvolvimento que, ao que tudo indica, constitui o fundamento do Instituto acima referido. O empoderamento de gestores, através da utilização eficiente dos recursos disponíveis, para assegurar os resultados finais profícuos, constitui o principal objetivo da instituição criada por Pedro Pires. Ainda que fosse apenas pela importância que atribui à formação e pela política cada vez mais inclusiva de educação nos 15 anos que chefiou o governo de Cabo Verde, política esta defendida e encorajada nos 10 anos que exerceu a magistratura suprema da nação, a atribuição de honoris causa teria razão de ser. Arrisco-me a dizer que sem essa política educativa, a UNICEF
poderia não existir hoje. Não resta dúvida de que é vasto o contributo de Pedro Pires para o desenvolvimento de Cabo Verde, da paz, da estabilidade em África, mas ele é muito mais de tudo o que ficou já dito. Uma outra faceta dele consiste, é a última agora, consiste em ser um homem de palavra, comprometido com o seu povo. Um homem de palavra é aquele que procura a verdade, que diz a verdade, que respeita a verdade, que partilha a verdade, sem a distorcer, sem a adulterar. Um homem de palavra é tanto mais estimado e respeitado quanto maior for o seu sentido de ética e a sua prática de justiça, quanto mais elevado for o nível do seu humanismo e patriotismo. É por ser um homem de palavra, estimado e respeitado por um número significativo de concidadãos, que Pedro Pires, por 2 mandatos consecutivos, foi presidente da República. Não é sem sentido que escolheu como lema, no primeiro mandato, um homem de palavra, e no segundo mandato, um homem comprometido com o seu povo. A verdade e a sinergia contidas nesses 2 lemas catapultaram Pedro Pires para a magistratura suprema da nação. É seguramente o estatuto de homem de palavra comprometido com o seu povo que levou Pedro Pires a envolver-se na luta para a libertação do seu povo, que o levou a ter sucesso nas negociações para a independência, que o ajudou juntamente com outros camaradas, alguns deles aqui até, a construir um Cabo Verde de esperança, cada vez mais inclusivo, cada vez mais desenvolvido, cada vez mais ancorado na cultura, no orgulho nacional, na educação e na formação, com cada vez mais pão e fonema, como dizia Cursino Fortes, com cada vez mais qualidade de vida e do ambiente. Em Cabo Verde, a nossa riqueza maior são os recursos humanos, mas a matéria-prima que molda a nossa cultura, a nossa história, a nossa vivência, o nosso cotidiano e o nosso desenvolvimento é, sobretudo, a palavra, mas também o compromisso criativo e inclusivo que com ela possamos ter, a favor do humanismo em geral e do nosso povo em particular. Sabe-se que por falta de compromisso sério com a palavra, com a verdade que ela deve veicular e com a ética que a deve informar e condicionar, que hoje assistimos no mundo ou na cena mundial às guerras fratricidas, à corrupção generalizada, à exploração do mais forte, à fome e à miséria, particularmente nos países menos desenvolvidos, à luta cega pelo poder, ao enriquecimento ilícito, ao desrespeito pelos direitos humanos, à exclusão social, à infoexclusão, à negação da qualidade da vida para todos. Pedro Pires, ao assumir-se como um homem de palavra, queria também ter um forte compromisso com a verdade e com a ética, a favor do seu povo, mas também do humanismo. O compromisso feito foi respeitado. Aliás, em 2011, foi galardoado com o prémio Mo Ibrahim, é porque o país e a comunidade internacional reconhecem a justeza e a vitalidade do seu compromisso com a palavra, com a verdade, com a ética, com a boa governação e com o desenvolvimento da sua terra. De ressaltar que o presidente do júri do prémio, Mo Ibrahim, portanto, o senhor Salim Ahmed Salim, declarou que, cito, o comitê que atribuiu o prémio, o comitê ficou impressionado pela visão do presidente Pedro Pires em transformar Cabo Verde num modelo de democracia e estabilidade e de crescente prosperidade. Fim da citação. Creio que a Universidade de Cabo Verde, ao atribuir-lhe o título de honoris causa, o reconhece ainda como patriota e humanista, como líder e visionário, como homem de palavra comprometido com a verdade e com a ética. Obrigado, Pedro Pires, pelo rico legado que proporcionou e vem proporcionando ao nosso povo. Obrigado, UNICEF, por esta tão merecida distinção.
ao nosso homenageado, à comunidade acadêmica e o Colégio dos Doutores da UNICEV, desejam as maiores venturas e formulam votos de longa vida e de muitas as águas da palavra, da ética e de liderança visionária e de compromisso patriótico com o nosso povo. Muito obrigado. Iremos de seguida proceder à concessão do grau de doutor honoris causa.
irá usar da palavra o novo doutor honoris causa, doutor Pedro de Verona Rodrigues Pires. Magnífica reitora, professora doutora Judite Medina de Nascimento, senhora vice-reitora, professora doutora Estrigila Silveira, senhor vice-reitor, professor doutor António Lobo de Pina, senhor administrador-geral, professor doutor Mário Carvalho Lima, Senhor Professor Doutor Manuel Monteiro da Veiga, senhoras e senhores dirigentes da Universidade de Cabo Verde, senhoras e senhores professores, estimadas e estimados estudantes, distintos convidados, estimadas amigas e estimados amigos, tenho o prazer de vos manifestar o meu elevado apreço por terem vindo compartilhar comigo este momento singular. Agradeço-vos pelas vossas presenças honrosas e amigas. Apraz-me, particularmente, poder gozar nesta cerimónia da companhia afetuosa e reconfortadora da minha família. Saúdo os meus camaradas de luta e a todos os amigos que vieram associar-se a este ato. Saúdo e agradeço com muita amizade os magníficos reitores de universidades de Portugal e das Canárias ou seus representantes que vieram com as suas distintas presenças, enobrecer esta cerimónia. Além disso, apraz-me agradecer penhoradamente o professor Dr. Manuel Veiga pela sua disponibilidade e simpatia em se incumbir, na qualidade de padrinho desta escolha, da fundamentação, junto dos seus pares, das razões da outorga do grau de doutor honoris causa que me é conferido. Calculo que, por diversas razões, a desobrigação desta incumbência não deve ter sido muito cómoda. Agradeço-lhe ainda pelas referências elogiosas e amigas feitas à minha pessoa. De igual modo, estendo os meus agradecimentos penhorados ao professor Dr. António Lobo de Pina pela sua colaboração prestimosa. Minhas senhoras e meus senhores, amigas e amigos, sinto-me no dever indeclinável de agradecer à Universidade de Cabo Verde, na pessoa da sua magnífica reitora, professora doutora Judite Medina Nascimento, por este gesto honroso e gratificante, materializado pela outorga do grau de doutor honoris causa à minha pessoa. É com o sentimento de gratidão que a aceito. Mas estou ciente de que ao lado de cada tributo público perfila-se um dever igualmente de natureza pública. Desde já manifesto-me comprometido com o respeito das regras e dos princípios fundamentais desta instituição académica e com a promoção das suas virtualidades e realizações. Solidarizo-me
com a defesa consequente das suas causas e interesses maiores. Considero-me um seu servidor voluntário. No meu espírito, esta insigne distinção reveste-se de um valor simbólico que ultrapassa o seu significado académico e de consagração pessoal. Interpreto-o intimamente como se representasse a meta de uma longa e dura maratona em que o corredor do fundo sente-se, ao cruzá-la, reconfortado pelos esforços e sacrifícios que despendeu na preparação e realização da corrida, com o propósito firme de chegar ao fim a tempo e hora. Reconforta-se com o seu feito e depreende que, afinal, os esforços e os sacrifícios feitos tiveram sentido, significado e reconhecimento. No que me diz respeito, sinto-me gratificado com os desenvolvimentos e resultados do combate político, patriótico e cívico com que me tenho comprometido até esta hora e que é considerado merecedor deste tributo. Por outro lado, esta universidade pública representa o culminar de um longo processo de crescimento, de consolidação e de aperfeiçoamento do Sistema Nacional de Educação instituído com a independência nacional. Traduz os avanços e progressos de que nós, cabo-verdianos, fomos capazes de construir paulatina e esforçadamente. Além disso, representa a materialização do ideário visionário e generoso dos precursores da intrépida e corajosa luta de libertação nacional, cuja realização permitiu-nos sonhar e cujo triunfo possibilitou-nos prosseguir a materialização progressiva da utopia de um futuro nacional diferente e auspicioso, porém, resultado do trabalho e da responsabilidade de todos nós e de cada um de nós. Vejo na fundação da Universidade de Cabo Verde a consequência do nosso espírito patriótico e da nossa ousadia e confiança coletiva em assumir, no momento certo, o destino da nossa nação. Esta opção audaciosa, que está plena de ambições e virtualidades, tem prosseguido e prosseguirá de certo como um desafio permanente, árduo e exigente, contudo excitante, esperançoso e catalisador de vontades renovadas. Por outro lado, o futuro da nossa universidade pública, para que ganhe em sustentabilidade, previsibilidade e qualidade, reclama dos poderes públicos a confiança, o comprometimento e os investimentos necessários para a sua consolidação e desenvolvimento, enquanto serviço público potenciador das capacidades e inteligências nacionais. Na verdade, a formação e a capacitação dos recursos humanos são investimentos prioritários e imprescindíveis para o sucesso do processo de desenvolvimento e de modernização social e económica do país. Não devem ser entendidos, numa visão economicista, como investimentos desprovidos de retorno económico imediato, porquanto são precisamente o sustentáculo mais sólido e eficiente do processo de desenvolvimento duradouro e constitui o potenciador insubstituível de capacidades e de competências nacionais. São recursos e materiais, porventura, pouco tangíveis para o senso comum, contudo, determinantes para o triunfo do nosso país e da nossa sociedade na evolução do complexo processo de desenvolvimento e de progresso em todas as esferas da vida nacional, com que o país vem sonhando e buscando. Neste mundo, que é bastante diversificado, existiram e existem propósitos e situações
similares aos nossos. Com efeito, todos os países ou sociedades que se encontram hoje na vanguarda mundial, em matéria de inovação e do progresso tecnológico, fizeram a aposta inequívoca numa educação de qualidade e investiram estrategicamente na capacitação de professores e investigadores nacionais e na promoção de escolas públicas eficientes, capazes de responder pelas exigências de programas ambiciosos de formação e investigação, de projetos económicos, sociais e culturais progressistas e de longo alcance e pela materialização das aspirações legítimas ao progresso e à modernidade. Dessas experiências e reações internacionais de sucesso, o nosso país, as nossas elites e as nossas lideranças devem tirar as lições que se impõem. Estou convencido de que não existe outra via a seguir por todos aqueles que, como nós, estejam profundamente empenhados na batalha vitoriosa pelo desenvolvimento, pelo progresso cultural, científico e tecnológico e pela edificação de um país próspero, moderno, corajoso e justo. Em síntese, a educação de qualidade continua a ser a maior entre as grandes prioridades e desafios do presente e do futuro, que temos que vencer, e constitui a alavanca mais eficiente para a construção bem-sucedida do progresso e da prosperidade a que a nossa nação ambiciona. Por outras palavras, no mundo altamente concorrencial e em constante mutação tecnológica, as exigências profissionais são elevadas e temos de estar à altura daqueles com os quais estamos competindo e colaborando, ou iremos competir e colaborar, quer em qualidade de formação, quer em aptidão profissional. A Universidade de Cabo Verde é a nossa maior casa do saber. Esta condição singular aumenta as suas responsabilidades académicas, culturais e sociais. Dela, esperam-se contribuições condizentes com a formação de uma elite capacitada, empenhada e identificada com a realidade nacional, com os desafios e as aspirações nacionais. Atendendo aos contextos de partida desfavoráveis, reproduzidos até agora, de atraso enorme em matéria de conhecimentos e de investigação em relação aos centros universitários dos países industriais mais avançados, espera-se da gestão da UNICV uma liderança dinâmica, aglutinadora e geradora de um ambiente interno de comprometimento, de cooperação e de motivação em prol da elevação permanente das capacidades profissionais individuais e coletivas dos seus membros, com o propósito assumido de contribuir para a superação dos atrasos acumulados. Nesta caminhada trabalhosa em busca de um futuro melhor, temos-nos batido no meio de dificuldades, logros e constrangimentos sem conta por um país melhor, por uma sociedade mais capaz e mais comprometida. Mas seria melhor se a satisfação desse nosso anseio legítimo coincidisse com a emergência de uma sociedade mundial também melhor, mais harmoniosa, mais pacífica, solidária e equitativa. É nesta perspectiva que antevejo a cooperação entre universidades e outros centros do saber, o intercâmbio e a partilha generosa e empenhada de conhecimentos e do saber fazer, o mais amplo quanto possível, enquanto uma alavanca preciosa para acelerar o desenvolvimento, superar os déficits científicos e tecnológicos e corresponder por esta via para a redução das desigualdades mundiais e a promoção de uma maior equidade entre nações e Estados. Desta forma, estariam facilitadas as condições
para a construção da utopia universalista de uma sociedade mundial menos desigual, mais equilibrada, generosa e solidária. O sucesso da nossa marcha por este país muito melhor e por esta sociedade capaz coloca-nos desafios e responsabilidades acrescidas. Temos de potenciar tudo aquilo que temos de melhor em termos materiais e em capacidades humanas. As riquezas materiais conhecidas e as riquezas por descobrir e por explorar, os recursos humanos ativos ou mobilizáveis, mais os recursos humanos prováveis ou por produzir. Esta marcha longa é uma obra inacabada, assim enriquecer em cada dia e por cada geração. Exige-nos a ousadia e a generosidade de trocar a condição cómoda, sem responsabilidade especial, de consumidor e importador de modelos, de ideias e de bens e serviços, pela condição desconfortável, angustiante e coativa de produtor de bens materiais, de tecnologias e ideias próprias, em que estaríamos a corresponder ao chamamento desafiador da Milka Cabral, propondo-nos pensar pelas nossas cabeças e andar pelos nossos pés. Ademais, a garantia de sucesso, dos esforços requeridos para o crescimento sustentável e a criação de riquezas internas em benefício da sociedade, incluindo o empresariado nacional, requerem a mobilização das potencialidades locais e o envolvimento de toda a nação, com o propósito de preservar e reforçar a solidariedade nacional e as subsidiariedades necessárias. Porquanto, só uma nação coesa e inclusiva, escorada num sentimento patriótico forte e apoiada por um Estado desenvolvimentista, estará em condições de compensar as desvantagens da nossa pequenez territorial e humana, de gerar sinergias coletivas necessárias e de aguardar pelo tempo maturação dos resultados dos investimentos e objetivos de longo prazo. Fica-me a percepção de que a preparação da nossa nação para o prosseguimento do combate por um futuro auspicioso e seguro passa pelo diálogo e solidariedade entre gerações, a fim de despertar no espírito das novas gerações o amor patriótico pela descoberta e valorização do percurso penoso, mas espiritualmente enriquecedor, que Cabo Verde e os cabo-verdianos tiveram a trilhar até chegar ao que somos nos dias de hoje. Outro sim, considero estimulador o conhecimento da nossa saga nacional, que é de veras extraordinária e plena de vicissitudes e tragédias, e também de negação ao fatalismo e à opressão, assim como de vitórias sobre os desafios da sobrevivência, da libertação social e nacional e do progresso. Ao resumir essas reflexões circunstanciais e por ocasião da celebração do 10º aniversário, reitero a minha convicção de que a Universidade de Cabo Verde está vocacionada a corporizar a instituição predestinada a se constituir numa excelente universidade nacional e, porventura, internacional, à altura dos desafios, das ambições e das esperanças de Cabo Verde. Magnífica reitora, senhoras e senhores professores, distintos convidados, estimadas amigas, estimados amigos, já ultrapassei a casa dos 80 anos. Não sei se terei atingido a claridade da sabedoria. Contudo,
Este tempo representa um longo, laborioso e fecundo percurso que me ofereceu a oportunidade de testemunhar acontecimentos que mudaram a face do mundo em todos os domínios da vida humana. Mas, para além de testemunhar, intervim no sentido de concorrer para a alteração daquilo que considerava desumano e retrógrado imposto à África, o colonialismo. Solidarizei-me com as boas causas da justiça e da libertação nacional e humana. Procurei dar coerência e significado à minha vida, princípios aos quais me mantenho fiel. Fazê-la proveitosa para a comunidade nacional a que pertenço e, por que não, para a África e para a humanidade. O ano de 1961 foi, no meu calendário pessoal, o ano decisivo e repleto de esperança. Entrei para a política ativa naquele ano, logo há mais de 55 anos. O meu engajamento político ativo coincidiu com o apogeu das lutas pela emancipação das antigas colónias africanas. Na vida, somos frequentes vezes chamados a escolher entre a angústia da espera do tempo que tarda a chegar e a audácia de enfrentar os riscos para fazer acontecer aquilo em que cremos, entre o comodismo da apatia e o desassossego da ação. Optei pela ação, assumindo riscos do desconhecido, e mudei as minhas visões morais e políticas por inoperantes para aquele momento histórico. Com o tempo, aprendi lições amargas e outras realmente úteis e pedagógicas. Comecei a duvidar dos discursos altruístas das antigas potências coloniais e de outros atores mundiais seus aliados. Sei que esta verdade sincera incomoda até hoje, mas foi assim. Compreendi que na vida não há dádivas. Há, sobretudo, a defesa e a preservação de interesses em que os mais fracos têm vindo a perder quase sempre. Aprendi que os justos podem ser assassinados e que as virtudes das suas causas não propiciam por si só o sucesso. Nem a justeza dessas causas lhes garante a salvaguarda das suas vidas. Pois o mundo, apesar de declarações de circunstâncias sublimes e eloquentes, está ainda mais perto de uma autêntica selva do que de outra coisa. E, infelizmente, como se referiu o filósofo inglês Thomas Hobbes, o homem é o lobo do próprio homem. Hoje, malgrado o otimismo que me tem acompanhado sempre, tenho temores e frustrações quanto ao futuro próximo. Receio que um pequeno descuido na gestão da profunda crise que vem abalando o Médio Oriente abra o caminho a um conflito de maior dimensão de consequências incalculáveis. O Papa Francisco alertou para essa ameaça inquietante. É preciso que as coisas sejam clarificadas e as responsabilidades sejam assumidas com sinceridade. Por outro lado, acompanho com angústia a multiplicação da crueldade gratuita e desnecessária. O destilar do ódio e a cegueira de rejeição do outro, numa autêntica perda de sentido, da riqueza que representam a irmandade e a pluralidade da humanidade. A par disso, somos interpelados cada dia pela tragédia reproduzida pelos sofrimentos e humilhações por que passam os imigrantes ilegais, cujas razões de migrar são ignoradas, e pelos refugiados de guerras impiedosas. Estaremos diante de uma impossibilidade real ou da erosão preocupante dos valores do humanismo? Vejo com preocupação e angústia a evolução da complexa situação política e militar no Médio Oriente.
com extensões perigosas na Líbia e na imensa vastidão do espaço saharo-saharo-saheliano, inclusive na Europa, que reclama uma solução que dê confiança suficiente aos vários interesses e aos diversos atores em luta, quer os oprimidos, quer os opressores. Embora não seja fácil, são essenciais a aproximação e o diálogo em todas as partes implicadas, pois, a meu ver, a solução militar e a coação entre e sobre as várias comunidades, residentes ou originárias, jamais constituirão uma solução duradoura. Ademais, trata-se de conflitos mal percebidos e mal geridos, que têm origem nas soluções impostas na decorrência da derrota e da desarticulação do antigo Império Otomano. Pelas suas ressurgências cíclicas, pedem uma abordagem política e cultural diferente. De resto, para o progresso e o bem-estar das nossas nações, a liberdade, a paz, a segurança e a estabilidade são bens tão essenciais quanto o ar que respiramos e a água que bebemos. É imperioso preservá-las. Ainda no decurso daquele tempo, pude observar alguns factos inéditos e antes improváveis. Afinal, as grandes potências mundiais mais poderosas podem ser derrotadas política e militarmente. E os impérios poderosos, de aparência sólida e duradoura, podem desmoronar-se. Na razão das ocorrências desses casos improváveis, está a poderosa força mobilizadora da vontade dos povos e das aspirações legítimas de homens e mulheres em busca da realização da sua condição humana e da sua liberdade e emancipação. Sinto-me ainda angustiado e frustrado quando vejo a ligeireza e o desprendimento com que os grandes poluidores e as grandes empresas transnacionais examinam questões tão fundamentais e críticas como o futuro da vida humana e do planeta. Fixem-se de desentendidos e erguem os lucros fabulosos e a acumulação de poder económico e da riqueza pessoal enquanto objetivo de vida e a prioridade entre as prioridades. Declinam as consequências dos seus atos intencionais. Entendo que impõe-se instituir obrigações internacionais vinculativas que responsabilizem moral e materialmente os agressores responsáveis da natureza que põem em perigo o nosso destino comum. Assim, torna-se imperioso que cada um de nós, habitante do nosso planeta, assuma um compromisso ético com o futuro deste e da humanidade. Porquanto, esta nossa casa comum é mais frágil do que aparenta e, por isso, merece a nossa maior solicitude. De Cabo Verde tenho acompanhado com solicitude também o labor cotidiano intenso do nosso povo. E não restam dúvidas, temos podido e conseguido resultados apreciáveis e promissores. No nosso percurso, passamos de uma sociedade colonial, esclerosada e empobrecida, a uma sociedade livre, dinâmica e medianamente desenvolvida. Mas, não obstante os avanços reconhecidos, a pobreza mantém-se e subsiste, o desemprego e as desigualdades sociais. Embora não se deva subavaliar os desafios ultrapassados e os importantes ganhos conseguidos, é imperioso que se mantenha a tensão desenvolvimentista numa visão militante de uma gestão de impossibilidades. Por outro lado, deves atender que a nossa elite económica é ainda bastante débil e, como precaução, os poderes públicos devem prevenir o risco de marginalização dos setores económicos nacionais no processo económico produtivo em curso por falta de recursos ou de capacidade operacional. A par disso, há uma parcela contributiva interna a ser assumida e concretizada. Aliás,
não se consegue o desenvolvimento sustentável recorrendo exclusivamente à ajuda pública ao desenvolvimento e ao investimento direto estrangeiro. E, como é evidente, o nosso país deve tirar proveito das potencialidades da integração e da cooperação interregional africana e de recursos procedentes da economia global. A nossa sociedade vive em tempo de transição, com tudo o que esta condição representa em matéria de instabilidade relacional e de perda ou mudança de referências e de valores. As mudanças socioculturais ocorridas com a aceleração da urbanização, da expansão da instrução pública e da intensificação das relações políticas, económicas e culturais com o mundo exterior provocaram alterações comportamentais várias e algumas perversas. A criminalidade corrente e a marginalidade agravaram-se. O crime organizado tem continuado a ser uma ameaça à segurança nacional e aos fundamentos do Estado de Direito. Estas particularidades trouxeram para a agenda nacional as urgências ligadas ao exercício eficiente da autoridade do Estado, à segurança pública e à neutralização das propensões sociais nocivas identificadas. Por sua vez, a tendência perceptível para o desaproveitamento do capital humano capacitado e a inversão dos valores do mérito penalizam a eficiência nacional e levam à perda de tempo e ao desperdício de recursos, além do mais, com o risco grave de se enredar no contrassenso do eterno recomeço, e na dispersão e duplicação de esforços em cada mudança de maioria. Numa democracia amadurecida e inclusiva, este modo de atuação pode e deve ser prevenido sob pena de perdas acrescidas em tempo, em investimentos feitos, em recursos e em desperdício do capital humano. Outro sim, o nosso país é um Estado insular pequeno e territorialmente fragmentado. Trata-se de uma condicionante estrutural que se complicaria se, em vez de aproveitar e potenciar as sinergias geradas pelas dimensões demográficas e territoriais, o fragmentássemos ainda mais. Com efeito, a gestão da pequenez territorial e demográfica do nosso país reclama ponderação. E um dos aspectos mais urgentes é da natureza institucional. A meu ver, a tendência que se antevê contém a probabilidade de instalação de um Estado excessivo que traria encargos incomportáveis. Este risco merece ser analisado atentamente a fim de ser prevenido a tempo. Em segundo lugar, as expectativas da sociedade cabo-verdiana estão muito além dos recursos prováveis que gera a sua economia. Logo, seria saudável reduzi-las às possibilidades reais e disponíveis. A terceira condição refere-se à qualidade da produtividade e do custo elevado dos fatores de produção. E a pergunta que se segue é: como compensar tais desvantagens a fim de aumentar a atratividade da economia nacional? E não poderá ser apenas com os baixos salários. Por fim, uma outra via de melhorar a eficácia económica consiste na escolha correta de prioridades das políticas públicas, baseadas, por sua vez, em estratégias planificadas e eficientes, a fim de se precaverem as duplicações e os prejuízos causados por flutuações ou alterações extemporâneas de caminhos. Magnífica reitora, senhoras e senhores professores, estimadas amigas e caros amigos, no meu calendário pessoal, até chegar aos dias de hoje,
confrontei-me com desafios, riscos, incriminações, dúvidas, decepções, derrotas e frustrações. Porém, nunca me deixei desmoralizar pela ansiedade, pelo medo ou pela insegurança pessoal. Mantive-me humilde, paciente e firme. Não me deixei submergir em aflições, em derrotismos ou em angústias asfixiantes. Guardei a serenidade, a confiança e a esperança no triunfo. Beneficiei igualmente de amizades, de cumplicidades, de companheirismo e de solidariedades muito sólidas. Jamais declinei as minhas responsabilidades. Mas o essencial é que consegui realizar os objetivos de vida pelos quais tenho lutado. E é desta forma que chego ao dia de hoje e posso desfrutar da satisfação de merecer este tributo da Universidade de Cabo Verde. E uma homenagem no outono da vida e em casa tem outro significado e por ela estarei sempre grato. Em setembro de 2000, por ocasião do anúncio da minha candidatura à Presidência da República, terminei desta forma a declaração que eu fiz na altura. Perfilho a ideia de que na vida temos necessidade de escolher e estabelecer objetivos que nos motivam e que procuramos realizar, constituindo estes objetivos uma autêntica razão de vida. Creio que sem esta razão de vida, a nossa presença neste mundo perderia todo o sentido. Firme desta convicção, tenho procurado ter e assumir uma razão de vida, seguindo a máxima de Vitor Hugo, de que a utopia é a verdade da manhã. É minha convicção de que espiritualmente morre aquele que deixar de sonhar. Há que continuar a semear o futuro. E a modo de conclusão, independentemente das colheitas, vou continuar esta minha vocação utopista de semeador. Finalmente, saúdo o 10º aniversário da UNICEF e auguro à nossa Universidade Pública novos e maiores sucessos académicos e sociais no prosseguimento do caminho árduo e auspicioso que iniciou a 21 de novembro de 2006. Bem-haja a UNICEF. Muito obrigado. De seguida, procederemos à assinatura da ata de concessão do grau de doutor honoris causa, que será assinada pela magnífica reitora, pelas testemunhas, professores decanos da Universidade e por mim que fiz a vez de cancelar.
Em nome da magnífica reitora, professora doutora Judite do Nascimento Medina, declaro encerrada a sessão solene de atribuição do doutoramento honoris causa a Pedro de Verona Rodrigues Pires. De seguida, o cortejo académico dirige-se ao átrio da sala de leitura da Biblioteca Nacional, onde terá lugar a sessão de cumprimentos. Gente.